A loucura para visitar aqui a casa da Julieta, que nem existiu, né? Olha só a fila. Gente, a fila não termina nunca. Olha, a fila vai dar aqui na Piazza. Terminou aqui. Thank you.
Vista. Sabe aquela vontade de voltar e conhecer melhor? A
cidade é muito bonita. Então você para em cada prédio, cada recanto, aí você anda um pouco, vem outro. Você não para de se encantar com a cidade. E com isso você não consegue avançar no percurso. Bem, a nossa proposta aqui, que eu estou com a minha filha, era de vir sem roteiro. Andando para ter umas... Lógico, a gente tinha uma ideia dos pontos turísticos aqui da cidade. Mas não era segui-lo, né, direitinho. Era ir e se surpreendendo com a cidade. E realmente ela é maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E futuramente voltarei aqui, mas de uma maneira diferente. Já com o roteiro mais marcado. Quero... Tem um outro tipo de vivência aqui. Hoje foi aquela coisa assim, meio relax. Relax no sentido de não ter roteiro. Mas, no entanto, é tanta coisa que você quer registrar. E outra coisa, a cidade está lotada de gente. Parece um formigueiro. Então fica difícil você fazer uma foto, você fazer um vídeo, ir nos pontos turísticos. Então eu aconselho, e hoje é sábado também, e a gente está no final do verão, não vir num dia que seja assim, normalmente ficaria mais cheio no fim de semana, mas como um período também de férias, né? Então fica essa sugestão aí para vocês, ok? Tchau, tchau.